Gente, ó, imagens. Abre para nós aqui. Assalto em Capivari. Capivari é uma cidade tranquila. Capivari, uma cidade bacana de se morar. O pessoal assiste o programa Piracicaba Agora de Capivari. Vejam só o que me mandaram. Teve um roubo, furto, né? Mas esse caso para mim é roubo, gente. Olha o tanto de tiro, explosão, corre-corre para se roubar um caixa eletrônico. É de se espantar. Como é que pode esse país, né, a gente não conseguir tomar conta das fronteiras a ponto de ter esse tipo de artefato na mão de bandido? Dá uma olhada só. Abre lá e solta para nós. Vamos ouvir. Ó. Ó os tiros. Ó os tiros. Capivari. Noite de sábado para domingo, gente. Ó os bandidos no meio da rua. Os bandidos da... Ó, dá uma olhada. Olha isso. Ó os carros. Três carros envolvidos. Não estão nem com touca na cabeça. Não estão nem aí. Não estão nem aí. Ó, tiro. Imagina a vizinhança, gente. E é tiro, ó, viu? Não é tiro de arminha, não. Não é revólver, não, viu? Isso é tiro de arma pesada. Meu Deus do céu. Nossa! Nossa! Nossa mesmo, né? Olha o morador desesperado aí. Ó. Eu tô baixando. Olha o tanto de tiro em Capivari de sábado para domingo. Imagens aí que chegou para nós aqui. As pessoas que assistem o programa Piracicaba Agora. Corre, corre dos bandidos. Olha lá, dá um tiro para todo lado, não estão nem aí, ó. Eles não estão nem aí. Olha a explosão. Olha como eles atiram para dentro do banco. Dá uma olhada nisso, gente. Arma de grosso calibre na cidade de Capivari. Uma cidade calma. Bandidos aí, com toda certeza, bandidos de fora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Até agora oito eu contei, hein? Olha a quadrilha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, doze. Doze, cerca de doze bandidos. Dá uma olhada o que eles fazem. Imagina a pessoa que mora em cima ali daquela casa, gente. Hã? E ó, não tem como chegar perto. Não tem como viatura chegar perto. Os caras estão armados com fuzil. Não tem. Tem fuzil na mão de bandido que a bala, ela chega até a quase 40, a 6 quilômetros, 4 quilômetros de distância. Como é que vai chegar com uma viatura? Como é que você vai chegar com um colete que não segura esse tipo de armamento? É morte. O policial que entra numa situação dessa, ele pode ser morto em qualquer momento. Como é que a gente consegue pensar numa situação dessa, gente? Você que está saindo da cidade de São Paulo, não é só aí não, viu? Isso aqui é interior, ó. Isso aqui é a cidade de Capivari. Três carros, 12 indivíduos, no mínimo, daí pra mais. Fortemente armados, fortemente... E dando tiro adoidado, viu? Eles dão um tiro assim para ninguém chegar perto. Eles descem do... Antigamente o ladrão ia na, né, quietinho, ia tentar furtar. Agora ele desce do carro e já começa, ó, tal, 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 dando tiro pro alto. Qual que é a viatura da guarda ou da PM que vai num lugar desse? Hã? A gente fica abismado com uma situação dessa. Uma cidade calma, uma cidade do interior de São Paulo, uma cidade vizinha nossa, Capivari. Olha o estado que ficou o banco, abre as imagens. Parece que passou um tornado. Dá uma olhada nisso, gente. Hã? Dá uma olhada nisso. Destruíram tudo. Destruíram tudo. Para roubar aí meia dúzia de caixa eletrônico. A potência da dinamite que foi colocada. Eu não entendo, rapaz. Dinamite, se encontra dinamite nesse país que nem picolé. Entendeu? É picolé de aipim. É difícil, mas tem, né? Se você procurar um pouquinho, você acha. É assim. O explosivo nesse país é assim, rapaz. O sujeito foi pego aí há um tempo atrás, dois dias atrás, acho que foi, com 150 bisnagas no quintal da casa dele. Você achou que no quintal da casa, geralmente, a senhora tem pé de laranja, não é? A senhora tem pé aí de mamão, de maracujá. O sujeito, no quintal da casa dele, tinha 15 bananas de dinamite. Como é que pode, rapaz? Ó, acertou até uma farmácia local lá. Dá uma olhada. A explosão foi tão forte que derrubou prateleiras da farmácia que ficava ao lado. Fala quem é que pode.
Como é que você vai, um pai de família, um policial militar, pai de família, como é que ele vai chegar perto de uma situação como essa? Volta a imagem lá. Tem mais foto? Vai passando foto aí. Os caras com a arma não segura a arma. A arma segura assim, ó, você tem uma ideia. Então ele atira aqui, ó. Tum, tum, tum. Vai 4 km a bala. Ela fura metal, ela fura água, plástico, metal, vidro, folha de árvore, concreto, carro forte, ela fura também. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Não foi revelado o tanto que foi levado aí da agência, mas ninguém vai lá roubar por R$1.000, né? A gente sabe disso. Ó, totalmente destruído. Totalmente destruído. Essa é a situação da noite de sábado para domingo em Capivari, gente. A gente está precisando, e a população está precisando também, né, situação como essa, coloca em risco. Vamos supor que o senhor está voltando de uma festa. Sabe a festa do cunhado? Que você já está na casa do cunhado, você fica até as 3 horas da manhã. É a festa do cunhado mesmo, vamos ficar até as 3 horas da manhã. O senhor sai da casa do seu cunhado, está indo para casa do senhor. O senhor vira a rua e se depara, põe as imagens lá do carro parado. O senhor se depara com as imagens do carro parado. Você se depara com essa turma no meio da rua com ó, o que o senhor faz? O senhor não tem o que fazer. Eles, se eles acharem que de repente é polícia ou vai colocar em risco a ação deles, eles vão metralhar o carro do senhor. O senhor entende o quanto é perigoso isso? Olha aí, eles ficam no meio da rua, dá uma olhada, gente, olha aí. Ah, cara de pau. Não estão nem aí. Quem é que chega perto? Olha os vídeos aí de morador. Ó. Oh. Meu Deus do céu. A gente está aguardando então, né, para saber como é que o caso vai desenrolar através da Polícia Civil, que abriu investigação então, para saber se trata aí de uma quadrilha, né, que comete um roubo. Eu? 100% para mim, viu, gente? Olha as portas abertas. Isso aqui chama-se plano de fuga. Tudo aberto. Não é qualquer um, viu, gente? Não é qualquer um. Isso aqui chama-se plano de fuga. 4 portas abertas, 2 fazem a segurança, atiram. Eles atiram para o final da rua para nenhuma viatura chegar perto. Os outros 2 do outro lado atiram para o outro lado da rua, enquanto pelo menos 8 homens se dividem em colocar dinamite e arrancar o dinheiro dentro do banco. Não dá para chegar perto. Se o águia chegar perto aqui, uma arma dessa a 4 km derruba o águia. Não tenho o que fazer. Eu peço até, abro total liberdade aqui para especialistas em segurança que possam vir no programa para explicar o que tem que se fazer numa coisa dessa. Eu leigo, eu acho que tem que se fazer é impedir que se entre essas armas no país. De algum lugar está indo. Olha o segurança. Chama segurança. O cara fica aqui, protegido pelo veículo, metendo bala para lá, doidado. Outro carro aqui de apoio, do outro lado tem mais um carro, pelo amor de Deus, situação dramática.